Tô, mano. Tás aí? Então, mano, então eu estava a tentar entrar e entrei num grupo tu sozinho, caralho. Manda. Foda-se qual, caralho. Não aparece nada. Convidado para um grupo. Toda mamada esta PlayStation, foda-se. Eu sei, esta merda é que apareceu uma outra merda. E eu cliquei e entrei num grupo sozinho. Então, mano, atualmente entrar, música, troféus, não aparece aqui o grupo que estás, caralho. Já fui, mano. Foda-se. Odeio esta merda, mano. Foda-se. Caraca, que grupo? Tô num grupo, tô sozinho. Então entrou em dois? Fogo. Agora sim, agora estou aqui. Boas, pessoal. Puta que pariu esta merda lá para a PlayStation, mas para o caralho. Quero dar moeda, mano. Então, mas que torneio? Não há torneio. Isto é um torneio 2v2. Ah. 2v2, tipo eles dois. Okay. Deixa-me só então arranjar aqui minhas pernas, que eu vou fazer uma live em condições. Que a minha mulher e o meu filho já foi para a cama. Aleluia. Olha, oh mama, entra no coisa, no Arriba Spina. Calma. Ai não, esquece, é às 7h35, este já foi, pera. Tira a mão do Michael, olha lá, mas isso é aqui, isso é torneios feitos. Ai, desculpa. Mano, são torneios que. É o pessoal que faz torneios, estás a ver? Ai, sim, mas é. Mas é de malta ou é só vosso? É mais malta. É. Olha este aqui, o turbo. É um torneio alemão, estás a ver? E onde é que vocês veem? Sim, sim, eu estou a perceber, mas onde é que vocês estão a ver? Estás a ver? Ai, mas é daí, tem lá torneios tipo que o pessoal vai criando? Eu nunca joguei por aí, por acaso, de jogar pouco. Ah, que saiu o torneio turbo. É? Torneio turbo. Ei, mas é, torneio turbo. No, e esse torneio 2x2 do YouTube. É melhor, mano, é isso. Qual? É Europa. É da YouTube Europa. Live? Não, peraí. Tens que ir a 2x2, não é? É às 140, é no segundo, que é o 2x2 YouTube Live. YouTube Live. Léo, vai já com isso. Se quiseres ver. Olha, vai dar uma chapada para cada um. Leva a prima e levas tu. Agora, Nora, olha pai, vai para fora aqui. Ô, oh, estou já estamos lá no torneio. Já? Então vou meter aqui a fazer live no Facebook. Estás no meu altar e tu, não estás? Fui dar uma cabeçada à miúda. Puta. Caralho, mano, são gajos perigosos aqui, foda-se. Olha, Ricardo, também fiz live, estou a fazer live. Também estás? Mas é no YouTube. Eu ainda também estou a fazer só no YouTube. Acabou. Ó, oh, Kazuka. Kazuka. Não, não vou aumentar aí. Chama o Fênix, vai.
vendo? Olha, eu tô com Jota. Oh, mano, eu não quero mal. Quer ver se eu parei? Tu estavas a sair do grupo? Hã? Tá aí, Zuka? Kazuka. Percebi Zuka, foda-se. Ah, o Zuka agora é só no PC, mano. Só no PC o quê? O que é que ele joga no PC? E estive já com ele no outro dia, PUBG. PUBG? Sério? Yeah. Ele joga isso? Yeah. Essa merda, opa, já joguei uma vez, isso é chupa. Jogar a fim de ver essa merda é uma merda. Hã? E agora, primeira equipa. Como é que chama a vossa equipa? Oh? Hã? Family First. Oh, aí o torneio começa aqui em 55 chamada, minutos. Vai, mano. Ah, merda. Family First. Qual é o nome do teu grupo, ó, mama? Ou é mama ruim? É Ricardo Devoto. Opa! Não, olha, pai, vai arrumar isso. Estás a ouvir, pá, vai arrumar isso. Acho que começares a arrumar, então vai se desgraciar e vai ser bom. Sete segundos, 6 segundos, 5, 4, bora. Léo, fecha a porta, por favor. Cheira bem. Tem alimento ao cheirinho. Vambora, vambora. Olha, qual é o nome da equipa dele? É Ricardo Devoto. Deixa ver, deixa ver. Não, pá, não. Deve ver do outro lado. Nem encontrei nada, Ricardo Devoto. Deve estar noutro. Deve estar noutro. Ricardo, estás aí? Não sei, mano. Deve. Ricardo, estás aí? Com certeza que esse é o teu nome, Ricardo Devoto. Ricardo, estás aí? Oh, foda-se. Vai tu, Félix. Fui com esse gancho. Vai tu, que não estava aqui, foda-se, que não já aconteceu, agora já tu. Vai, passa para o meio. Pega, olha, somos nós dois contra quem? E esses dois? E aí, já se põe. Foda-se, eu estou top 6. Olha, quem são? Eu já vi alguma. É dos nossos, não tem ninguém. Não. Acho que eles vão calhar na nossa chave. Pá, eu não sei. Olha, o que é? É só um gol? O quê? Que merda é esta? É só o quê? É só um gol? Oh. Sim. Oh. Ei, que podre, mano. Eu não tinha visto isso. Foda-se. O litro, já foi mais tarde o caralho, porque eu não sabia que esta merda já tinha começado. Mano. E tu, mano, o que é que fizeste? Perder? Opa, é assim, vamos agora um gol, agora se perdemos ou não, não sei. Olha, mas já acabou. Eu sei da partida. Perderam. Olha o nome do gajo, RDC. É só um gol, mano, que merda é esse? Foi como a mano, é que não disse nada, eu vi. 2x2, fute carro, estás a ver? Tipo, nunca pensei. E a base disto, mano. Foda-se, só um gol, isso é mesmo ui. É mesmo chungo, o gajo sem querer marcar um logo. Não, na, assim não dá. Olha, está aqui um torneio, ao Félix, olha aqui. E-It. E-It. Às 7h45. Se calhar o que eu estou a dizer. Não, não, isto é um B1, mano. Isto é um B1. Este aqui, olha, Fish and Chips. É o terceiro. Qual? Fish and Chips. No meu é quarto. Ok, já estou.
Já me inscrevi. Olha, mete o nome de jeito para te apanhar. Está lotado. Olha, o torneio está lotado. Ah, consegui agora, consegui agora. Tenta outra vez. No mesmo? Não consegui nada. Não consegui nada. Ganhei outro. Tem que ser rápido, mano. Tem que ser a Europa. E o Ghost não, mano. Foda-se, vai até a Platina, o caralho. Tem que ser a Europa. Qual? Ah, Simon Ivan. Yeah, meti-me agora. Já está, já está. Yeah, yeah. Melhor de 3. Rodada comum. Ai, não é. Não é, não é por jogo? Pô, eu já não tinha visto tão isto. Imagina, mano, nós ganhamos o primeiro jogo, ganhamos o segundo e ganhamos a segunda ronda, percebes? Ah, eu sei, sei. Olha, é ficha, dá mais tempo para jogar e tudo, assim. Pronto, já está, mano. E tu também já entraste, ou...? Yeah, yeah. Vê se o Ricardo agora está aí. Ricardo? Estou aqui. Ah, yeah. Ai, eu ia me rir tanto, mano. Eu ia me rir tanto se o gajo não estivesse aí, mano. Eu quando cheguei aqui já tinha começado, sofremos o gol, acabou. Foda-se, ganda merda. Ele o Ricardo, eu já me ia repartir a rir. Olha, acho que enganei-me, cara, faz outra vez. O que é que disseste, mano? Não tens nada? Tenho as mesmas coisas que tinha há bocado? Ou mão? 20 segundos. Ó, bicho, mano, tenho as mesmas coisas. Olha, se quiseres trocar esse carro por este tudo que eu tenho, olha. Pelo quê? Ah, caga-me. Dou-te isso tudo. Aí, olha, o Murdaco TGTX está numa treta. Esse aqui vambora, já tinha. Vambora pessoal. Girando a chave. Dois desses, cara, foi o que dei. Dois desses não. O Grog e o... Ah, já tiraste, pode ser. E o outro tinhas aí GTX. Fear Velocity. Mas Ricardo, tens de trocar comigo esse carro, mano. E ainda te dou uma moedinha. Opa, fala com o Fábio. Fala com o Fábio. Foda-se com o Thiago. Malta, qual é o nome da vossa equipa? Mata aí, este, Family mano. Family First, mano. Gol duplo. Aí, que é isto? Aí, que mapa é este, mano? Tem duas balizas. Já começou essa merda? Tem duas balizas, não, mano. É igual, mas. O meu tem duas balizas. Aí, LJ, o que é que fizeste? Ei? Aí, ó, mano. Que é esta merda, mano? Eu não conheço isto. Eu vou amar. Vira tu, tipo ali. Anda, é tua. Anda, eu distraí os gajos. Anda, que eu estou. Já bati. Boa. Agora se ele estava atrás de ti, eu fui-me à frente dele. Sabe aí, Jota? Mas aí, ele joga. Olha, o Tiago está disponível para vir. Oh, mano. Ai. Boa. Oh, bicho, o Tiago está disponível para vir. Vamos. Só dei 3 vezes. Ei, mano. Agora é caralho, mano. Eu acho que você vai bater. Não, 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 não. Visto, eu li bateste. Yeah, mentira. Ah, mano. E aí, mano, você pulou aí. Ah, então ainda não pensa nosso. Cuidado. Vai pro meio. Nossa, tem duas balizas, mano. Vai. Sim. É uma de cada lado. É o melhor, é no mesmo sítio, mas estão divididas por dois. Vamos a ganhar 2-0. Não é igual para todos. É? Quebra, eu estou a fazer live ainda. Pai não pode, o pai está a fazer live. Espera aí, tu tens que ir lá. Pai,
deixa ver o bolo. Agora aqui, está batendo no trago. Pai, eu ainda estou meio distraído, mano. Eu ainda não estava a acabar a live. Calma. Está no meio, é tua. Mano, olha aí, para aí. É minha. Ei, bati. Está bem, olha, cara, foda-se, oh, mano. Esta baliza é uma merda, mano. Foda-se, então por assim que eu vou ter um pedido. Diz que era para bater num posto e vir para trás. Ela bateu um posto para dentro. Foda-se. Está daí, Léo. Sai, caralho. Ó, Léo, não deixa que o pai está em pé. Fazer 21.000 coisas ao mesmo tempo, caralho. Aqui. Olha aqui, cara. Tá doido. Opa, pai. Olha, vai do mano, aqui. Tua. Toma, mano. Olha lá. Isso. É tua. Então, mama. É tua. Passa para mim. Aí, não vou se fazer. Vai, é tua. Mama. Vai lá, mama. Quanto é que tá aí o vosso jogo? Vai tu, Ricardo. O meu teammate não faz nada. O meu teammate não faz nada, cara. O teammate dá para fazer. Eu também estou. Puta, meteu um bono no túnel e Ricardo é outro. É o meu camelo, mano. 64 pontos. Que bragulho. Mete pronto na banca, a gente já viu isto. Que cabrão, mano. Ricardo é outro. Big partida. Foda-se. Ah, agora não está bem, não sei se nenhuma mentira, não te posso castigar. O que é, mano? Não. Cabrão, já está a começar outra? Não, mano, os gajos não vão entrar, os gajos não vão entrar. Não, já está a começar outro, estás aí, vamos. Os gajos não estão aí, mano. Ah, foda-se, não estão aí ainda. Não são, mas é contra os mesmos, sempre. É, mano, não, são duas rondas, três rondas contra os mesmos. Olha aí, rolada 2. Ah, e depois é que avançamos para a frente. Sim.
Então, mas são quantas equipas esta merda? Pai, 128. Se você. Pô, Deus, eu sabia que estes torneios tinham tantas equipas. Isto dá alguma coisa? Ó, oh, bicho, não. Não dá nada, não há prémios, nem pontos, nem o caralho. Não. Está mal. Ah, pá, filha da puta, pá. Tá assim, estou a mesmo. És comida o Tiago ou Ricardo? Comida. Eu vou tu aqui a fazer a partida, convidei. Olha que esta bola vai para o meio sozinho. Sai. Olha, sai, mas, sai. Não, mas este torneio, só há torneios de 2, não há torneios de 3? Não, mas há torneios de 2, 3. Ah, já? É? Oh, de 4 não, mano. 4 já que eu estou prêmio. 4 é fico, por outro lado também não, por acaso não curto. 4 é bom. O gajo já acaba por não fazer nada. Pá, eu pelo menos para quem está a fazer. Já vamos lá para o quarto de final, Ricardo, olha. Caralho, já estamos no quarto de final, isto foi muito bom. Tontos, vamos já contra os tontos. O que te vale é que tens uma mina equipa, estás a ver? Para equilibrar o caralho. Pô, Tiago. Está aí o Tiago já? Estou sim, bom dia. É do menino. O que lá tem, cara? Tá-se. Olha, deixa-me. Tiago? Sim? Ah, boas. Ó, Tiago, estamos no quartos finais graças a mim. E o gajo ia dizer que é graças a ele. É graças a ti! Tu não marcaste um gol, foi que marquei o Chico. Mano, mas eu é que os atrapalhei. Até marcaste na própria, imagina. Eu marquei não, mas ajudei a marcar na própria, se vai ser boa. Caralho, mano, quero partir esta merda. Ih, moço, tu não entraste. Boa noite, pessoal. Olha, já temos aqui um rodeio de espectadores a ver-nos, a ouvir, um a dar-nos apoio. Tu não entraste porquê? Posso saber? Eu não entrei porquê, o quê? Não brinques comigo, caralho. Não entraste, mano, estou sozinho que tu aqui estes dois. A partida foi concluída, entrando em quartos finais. É a mensagem que eu tenho aqui. Vai ver a live. Eu não fiz nada. Eu conheço que estava na PlayStation. PlayStation. Então, mas aqui está a dizer, entrando em quartos finais. O que é que se passa? Não entraste agora na partida? Ah, vai-te foder, mano. Foda-se, estás a falar e o caralho está a entrar. Estás a entrar tá agora, tu... mano. Eu já aqui estou aqui. Foda-se, está tudo sob controle. O que é que tu queres, caralho? Foda-se. Vai ter erro. Toma, pai. Consigo que o filho toca o teu. Sai da frente. Sai da frente, Léo. Espera, eu vou passar. Ai, agora o mapa não morre. A porta de esquerda. Tenho é que limpar os outros que eu fiz os teus. Ai, Jesus, mesmo caralho. Ó, bam. Se voltas a falhar essa merda, estás fodido. Agora toda a gente mete essa merda quando faz anos. Estou com os bons mais. Eu estou, mano. Oh, mano, onde é que tu estás? Mano, eu ia ficar busco, mano. Pô, foda-se. Desde que começou ainda não tocaste na bola. Joga, caralho. Ui, vocês dois estão muito nervosos. Está-me na brincadeira. Aí, tu, mano. Mama, está tua, mama, está aberta a baliza, mama. Foda-se, mano. Caralho, mano, joga, mano. Até o meu filho está contra mim, leva-me já duas cabeçadas. Está a dizer que eu não jogo nada. Oh, Leonardo, vai já para cá. Diz a verdade, não vai se castigar. Não marco nenhuma, então eu fiz o pasta. Eu tenho que fazer alguma coisa. Amor, vamos à casa do Ricardo para eu os ajudar a ganhar o torneio. Mais vale, anda, mano. Olha, tens neto para aqui, podes trazer o teu posto. Tens aqui televisão, caralho, a mais. Isso, já sabe. Tenho. Oh, mama, sai da frente. Tu não tens. Amor, logo podemos ir à casa do Ricardo. Não tenho, caralho. Tenho. É mais pequeno, mas tenho. É bom. Podemos. Oh, mama, vê se faz alguma coisa, caralho. Olha, ainda faz parte da reja essa merda. Foi meu, Ricardo, o que é isso que é? Faz não, é mortosa, mas podes, é aqui pertinho. Ah, é o caralho que a polícia já me mandou para casa hoje. E disse que a próxima vez que me apanhasse que ia... Eu já fui à padaria de Parnolho, caralho. Já há bocado. Tentava com o mama aqui ao jogo. Se fossem para a puta que os pariu... Tu não estás em live, pois não? Estou. Estou lá no Facebook, aqui, caralho. Não está mal. Vê lá. E então, não ouvem. Uma mentira. Tu, grande agora aqui, Vitor. Ih, caralho. Grande agora, porque não está dessa merda. Oh, mano, tu acerta na bola, cara. Tu estás a passar as bolas. Tu não fizeste nada, mano. Não fez. Por quê? Eu dei duas assistências, não fiz nada. Marcaste aqueles dois gols graças a mim. Olha, e falhas a bola, mano. Oh, mano, tu acerta-se para o outro.
Eu vou apagar este jogo. Calma, Marco, calma, Marco, calma, calma, Marco. Ó, Marco, vai te fuder. Se não sou eu, tu marcas um gol. Tu não marcas um gol! Não sou eu, tu não marcas um gol, mano! Não venhas com as tuas teorias a pensar. Ih, caralho, a live de pensar que estava em live. Desde quando é que o banheiro é morto? Ah, pois é. É, é. Olha, tu não vas à bola. Espera, pá, não está bem. Calma. Isto foi só... Oh, para o que, mano? Isto foi só para zinhar. Vamos. Não estava aqui, tinha ido à live, que a live tinha parado. Olha, podias ter vindo que ias fazer essa merda. Se soubesse, se soubesse, tinha feito. E agora sim. Toma aí, marca, caralho. Oh, bicho, e depois dizes que eu não faço nada, mano. Eu vou aí na tua casa, mano. Aí não, eu moro, tá, e tu, que é tu aí a contar, tu está a contar que o Ricardo está a dizer que o Léo se virou para ele e disse: oh, opa, eu nunca vi ninguém a chamar-se mamá boi. Já, disse, cara. Ele já sabe, ele está no segundo ano, cara. Tem 7 anos, mano. Tem 6 anos, vai fazer 7 anos, mas já está no segundo ano. Passa como caralho. Calma, mama. Pega, cara. Oh, não tem custo, mas vou lá, vou lá. Oh, boi! És meu mama boi, meu! Foda-se, aquele gol era meu, cara! Para que é que foste lá meter os corpos? Foda-se! Oh, Tiago, vê lá, vês que és gol, meu, meus gols de sol, depois diz que eu não jogo nada! Vamos ver as figuras dele aí. O quê? Já fiz 273 pontos sem marcar nenhum gol, por isso vou fazer uma coisa. Ele está a pôr. Eu tenho 86. Está bem, mas estás a marcar os gols que eu te passo, foda-se. Calma que vou tirar. Vais tirar o outro, mas é o outro, não é o mar. Epa, caralho, calma, estava a brincar com eles, foda-se, que é do quê, mano? Não posso fazer tudo. Foda-se, como é que eu faço para ir ver a live? Ou vais ao meu Facebook ou vais ao YouTube, onde tu quiser, não tem todo. Só omnipresente. Olha, estamos a dar 7-0. Estamos no meio de equipa que é. Estamos a ganhar 7-0. Oh, mano, podes ir ver a minha, só faz as neiras. É minha, mano, cuidado. Toma. Anda, mano, faz alguma coisa pela frente. Boa. Quer dar até por fora? Já no Warzone, já mais bom. Calma como o portal. Ele aguentou uma pessoa, está aí, filha. Matei-me uma tartada. Está gol, está gol, mama. Está gol, mama, vai para lá. Como é que é possível vocês estarem a ganhar? Olha, como é que estás, mama? Estás fixe? Jogamos muito. Mas estás a ganhar? É 2-2 o torneio. Quer dizer, estamos, mama? Eu estou. Eu ficava mais rápido. Só fiz 3 e achas pouco. Toma. Marquei 2 gols. Olha, não. Tu não falas assim do teu pai. O teu pai arrebenta todos já. Mais um gol aqui do papá. Ah, não dá a brincar, não, mano. Vocês não brinquem comigo, olha, não. Fala baixo, senão o arrebenta. Olha, o mama já me vinha roubar o bolo. O bolo. Oh, mama, foda-se. O bolo, não. Vou dizer. Calma, olha o. É tua mama, vai lá, comete uma fantasia. Depois já vai ficar. Não comei. Comei. A que horas é que apanha lá, amor? Não, isso a Valfe nos apanha. Mas também se apanhar não são os mesmos. Diz tu. Fechas, foda-se. Calma, calma. Só se eles trabalham 24 horas por dia. Deixa estar com agora boa. Jesus, falhei, cara. Era boa. Esta era boa direto. Deixa. Oh, deixa. Fica aí que ela vai comer. Oh, olha, mas era lindo, eu tenho que tentar, cara. Anda, vai, é tua. Olha, pessoal, boa sorte aí. É mim, deixa. Como vai fazer? Não vai fazer nada. Eu sou para fazer como vai fazer nada. Vai embora. Vai embora do lado. Vem embora do lado.
Calma, vou manter no meio. Pac, tá no meio, mano. Tá no meio, mano. Quase morreu, mano. Quase morreu, mano. Ai, tá bem, tá bem. Você quer que eu faça o carro? Morreu. Calma. Bate mais uma. Ó, oh, oh, mama, ouves em meu coelho, tu marcaste o gol porque eu bati em ti e tu vais bater na bola. Queres ver? Olha. Eu até te ajudo a marcar gols. 9-0. Aí quem da coça, mano. Olha, e mas porquê que eles ainda não existem? Eu não percebi essa. Olha, 10-0. 10-0. Ai, que puta moça, tu calça. Jesus. Olha aí, chega para trás. Você vai marcar na própria, cara? Yeah. Então, cara, são caras. Eles pensaram, 9-0. Vamos marcar uma dica para ficar 10. Faltou um segundo, né, mano? Okay. Ricardo é bota. Olha o nome que eu pus. Oh, Tiago, olha o nome que eu pus na equipa. Já viste? Quem é que me chamou? Tiago, fui eu, Tiago. Olha o nome que eu pus na minha equipa. Na minha, na nossa equipa. Do torneio. Ricardo é bota. Não me cambou no gajo. E olha, marcou 8 gols com 3 assistências minhas. Porque senão não marcava nenhum. Não, o Tiago não está a jogar. Ainda. O Tiago não chega ao nosso nível. Quem é que me estava a chamar? Era eu, já arranjaste uma frase. Ei, Aman, hey, can you buy my coach? Aman Alosan. Mas é pronto. I play a little bit. I play just one month. Essa mulher mais bonita. I'm not a good teacher to Rocket League. Oh, Ricardo, mete, mas é pronto. But talk to Mama Boy. Espera aí, mano, estou a responder ao pessoal. Estou a responder ao pessoal que está a me perguntar. Tem aqui um gajo no YouTube que está a perguntar sobre o coach. Como eu jogasse um caralho. Agora estou a responder o sim, can I offer for FNEC 730 credits? Signed. No. Signed. No, thank you. But I don't sell. No. I don't sell my FNEC. My shell. I don't sell. Não, mano, tu pensas que eu sou um poliglota, caralho. Agora estou a tirar 12º ano. Tenho que treinar inglês. Pô, tenho que treinar inglês, mano. Calma, olha aí, toma, um passo para o outro. Se tu não marcas, mano, estás despedido. Olha, tens a baliza aberta, mano, não brinques comigo. Ah, foda-se, tu me assustaste agora. Ai, mandava-te embora, despedia-te. Não, mano, eu estava a... Olha, olha o que é que eu sério. Fala, o J-Lon, tão equivalente a mim, tem que quebrar aqui. Pode ser. Mano, este é mim. Olha, e olha eles avançar. E eu, olha lá fazer tabela. Agora vai, mano, vai, tu como comigo. Vai, já estou no meio, mais uma. Pá, mal vou bater para lá. Vai lá. Ai, tá. Nossa, é minha. Toma. Vai lá. Cuidado, são dois. Ali, esse já vai bater. Foda-se. Torneio duas vezes, tá nossa. Tá nossa, veja. Oh! Entrou um youtuber de comando. Eu vi o seguinte. É três. Mano. Oh, Tiago, é torneios que estão, como é que ia dizer? É bom, 3-0. 2-0. É torneios que estão na. Nos idiomas personalizados. Ah! Porra, está a ver. Tens lá boa torneios, ainda agora estamos no YouTube, caralho, não sei da quantas pessoas. Era só um gol. Era só um gol. Se fez um gol, era eliminado. E eu não estava cá, se formos um gol, estás a ver? Eu não estava cá, se formos um gol. Ah. Olha, relento. Não, era. Por acaso, tu estavas cá, foi mesmo quando chegaste. Pois, caralho, não tiveste o meu apoio, não sei, pois. Oh, mano, se não marcas gol, estás perdido. Calma, fica o gol. Pac! 3-0. Pac! Para aí, bola para ti. Paraste o gol para mim, caralho, não conseguiste fazer mais. E eu estava aqui para te dar o apoio. Não, olha, mano, olha. Vai te lixar, mano. Não, vai te lixar, mano. Que é que melhor, acho. Não venhas, mano. Tu tentaste marcar direto e não conseguiste. E eu empurro. Por isso chama-me Tarzan. Olha, marca mais é mais 2 ou 3 que é para ficarmos tranquilos. Olha, é minha, deixa para lá. Vou confias em mim, vamos sofrer, foda-se. Fica que é minha, mano. Se eu começar a... Bate aí, para o meio.
disso. Eu faço o que é, só me mandou. Tá, eu estava mesmo lá, mas tinha que ser o que eu lá e tudo. Espera, mas eu vou tirar essa primeira. Está aí tua. Calma. Consegue jogar outra vez? Fica no meio, fica no meio. Então, como é que ela vai para o mundo? Toma. Fez mais, foda-se. Deixa o lixo de falhar, essa merda. Eu vou bater. Ai, ele me chutou o caralho. Pensava que ele ia chutar. Quando eu perdi. Esquece. Deixa. Não dá para jogar esta merda. Tá. A minha, calma que eu vou mandar para lá. Oh, foda-se. Bater. Tá. Eu bati. Foi tu que me bateu. Deixa, fica aí no meio. Aí, anda. Mano, onde é que tu estás? Ai Jesus, que legal da busca. Eu estava na bola. Eu vi. Calma. Vai, chuta para o meio. Deixa, é minha, deixa. Está aí, está no meio. Vai lá no meio. Entra no meio. Siga. Ai, eu estou no meio. Então, estou aqui, estou no meio. Deixa eu bater. Vai. Está lá. Ah, ele entrava, calma. Ah, ele tira de que sorte, meu este. Jesus, não consigo tirar. Eu vinha direto à bola. Estão a levar 3 cheiros. Boa. Vai embora. Olha para isso. Eu? Lado zero, eles viram, é lá vazar. Diz ao mamá, vou até a tua vida. Que vou. Fuck. A tua. Ouviste? Oh, ela. Olha o meu filho. Oh, mamá, vou, marca mais uns com o pai fica safado. Ai, o gajo tirou. Eu ia fazer o culinar de moto. Top. Tira. Sai aí. Deixa eu bater. É tua. Toma. Não, eu tiro. Deixa eu ver. Vai, seco o ovo. É golo. Melhor jogador do mundo. Equipa Ricardo é bote. Equipa Ricardo é bote, mas vai-te dizer que o Ricardo hoje está a jogar para caralho. Não venhas com tretas, eu sei quando jogo um baralho. Olha, o que é que eu te disse há bocado? Olha, agora para brincadeiras, o que é que eu te disse há bocado? Dá mais uma horinha, tu vais ver porque é jogar. Foi ou não foi? Quando eu te disse que ia, beber a primeira taça de vinho? Ah, é. É minha. Pô, só por acaso é tua, mano. O gajo tirou o senhor. Bate para cima. Ei, mano, se eu pensava que ela ia dentro já. Calma. Pensava, por isso é que. Pensava mesmo, que ela já ia estava lá dentro. Parecia, foda-se, mandaste-a direitinho. O quê? Mas ela parecia, que já ia. A puta que bateu na. Ah, eu pensava que ela ia entrar, estás a ver? E foi de frente, tipo, à parede. Eu fui de frente, tipo, fui naquela mesmo, agora fora brincadeira, saltei mesmo naquela, pensava que a bola já estava no gol. Calma, só por causa dessa merda, ainda te vou marcar um gol. Vai, não vai. Ricardo é bote, ligeiro, vai estar para aí. Quer saber, mano? Ricardo é bote, mas está ligeiro. Ó, Léo, para de chamar o boi, o mama, o boi. Queres falar com ele? Fala aí, então. É. Marca mais gols, o pai fica muito safado. Ele não marca nenhum gol. Ei! Eu marco mais gols que tu! Ei, boca para barulho! Eu marquei quantos gols?
Eu marquei aí uns 11 golos. Não, a sério, cara, estamos nos 8. Falta mais 2. Vou ganhar. O pai vai ficar muito safado. Muito safado, ele não vai marcar. Ele só vai marcar algumas vezes. Tu és muito rápido a apanhar a bola. Sim. Estás a ajudar, apoia. Eu acho que nesta partida vais ficar muito safado. Se vais partir, vais foder. E eu, se eu mama boi, eu marco gol. E tu fazes assistências. Assistências, defesas. Só isso que tu fazes. É marcas alguns gols. Sim. Mama boy, ofenda a Luísa. Herder. Herder. Elder. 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 Herder. Herder. R. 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 Até deixa chorar. R. Erra! Olha, oh, Tiago, dizia o Ricardo que acabou de fumar quando a partida começar. Não, para começar. Oh, Leo! Sim! Diz ao pai que o Helder vai fumar. Oh, pai, o Helder vai fumar. Já estou a ouvir na live. Estou a partilhar a live. Ele vai fumar ou tudo. Então, mas esta merda vai começar. Sim! E ele diz para. Mas o bum bum bum. Yes, baby. That's what I like. Das para ti todo mundo, baby. Yes. É drag. Já soltou eu e o puto, que a Rita já foi passar a mão com o Lucas. Se quiseres vir partir esta merda toda, mano. Sim! O Tiago vai partir todo mundo. E ele vai fazer com a Ju. Ele vai fazer 20 golos. Até ele vai marcar. Ele vai ganhar. Quantos pontos? Vai ganhar milhões de pontos. Pois é, Leozão. Leozão, Lezinha. Ok, chefe. Leozinho, Leozão. Lezinho, Lezão. Tu és muito fofinho, Tiago. Eu sei, a Susana diz. Que querido. Se o meu mano agora está a chorar. Meu mano está a chorar. Tu agora és brasileiro? Yes. Yes. Foda-se. Bomba de gravidade. Uau! Yes, yes, yes. O que é isto? O que é? Vai partir todo mundo! Até toda a gente vai ver aonde anda! Of course! O quê? Yeah! Yeah! Vamos partir todo mundo! Nós somos os campeões!
Nós jogamos muito. Eu sou um bombeiro quando andas. Mano! Não liguem para os convites que eu estou lá. Ok. Convidar toda a gente. É para as tropas. Ouvidos, pai? Não liguem os convites porque. Para. Isso. Quem é este gajo? Alguma coisa. Convidar para trocar. Ouviste? Diz outra vez. O pai, eu quero dizer uma coisa. Tu disseste. Fichas barulho. O que é aquilo? É as horas. É o Tiagão. O Tiagão. Yes. Não moras muito. Assim o Tiagão vai aí à tua casa e vai partir tudo. Jesus. Oh my God. Sim, é o ter. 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 Oh, Tiago, sabias no Fortnite? O Fortnite tem ouro. Tem um cofre gigante, cheio de ouros. Tem muitos ouros. Depois tem botes. Que dropem uma skin para fixe. Não é uma skin, é uma arma para rara. Uma sniper. Uma sniper catapumba. Um bote. Uma a roupa do bote é uma cabeça catapumba. Depois eu dropo uma sniper. É uma bazuca. É a sniper, tem uma cor linda. É quando mandas um tiro, só dá 10 dano. Depois explode, é uma explode o tiro, depois eu perco vida. Top. É 60 vida, eu tiro. É muito fixe, só. Altamente. Toma, né? Tô.
Beleza, tu já gastou um pouquinho. Oh mano, já deu combi, já vamos lá fazer. Deixa só cá o turno já agora. Estamos à espera porque isto é um... Eu não consigo, eu não vou conseguir jogar. É semifinais, é o melhor 3. Consegues, mano, mete. Não dá, a net fica bué lenta. Fica bué lenta, isso porque deves utilizar a mesma net tipo para os telemóveis e o caraças. Desliga, basta desligares, por exemplo, o teu telemóvel da net. Não resulta. Isso, mas toda a gente desligar e ligar nos dados móveis, não resulta. Ah, mas o problema é toda a gente. Ou tu, não sei se tu tiveres tipo dados móveis fixes. Que dia hoje? É dia 6? Se fosse final do mês? Se partilhares... dados móveis, mal dá para ir ao Facebook, quanto mais. Ai, olha, com o meu telemóvel sou partilhar dados móveis para a consola, consigo jogar. Ah, bem, mas isso é onde tu moras, aqui não. Não apanha tanta net. Oh, aí estás mais perto do centro do que eu, meu. Não apanha? Não. Ah, não sei então. Deves ter a central aí tão longe. A central, por acaso, da minha net está para aí, quê? Para aí a 500 metros. Para cá sei onde é que ela está, por causa de para aí há 3 semanas ou cá que tive, lembro-me, 6 dias ou 7 sem internet. Reventaram um cabo e eu fui lá ver. E ela está para aí a 500 metros daqui. Por isso é que ainda apanho uma net mais ou menos. Olha, já vai entrar. Onde é que o Helder está, caralho? Sai, Léo. Eu sei. Foi fumar. Liga. Vai saber, fumar faz mal à saúde, bebê. Liga. Eu vou. Tens que acionar-lo no Face, meu. Porque é fixe. Quando não tiveres alguém ao carro para jogar, que ele tem mais ou menos o teu nível. Eu estive a jogar com ele no outro dia. Eu sei, quando eu fui, o caralho não joga fixe. Joga fixe. Já estás aí, ele? Chila. Diz. Erdel. Olha, vai começar. E esta equipa joga fixe, Ricardo, hein? Já. Ah, para ter feito os três... Oh, os três jogos. Vá, estou atento. Quem são? Conheces? Conheço, mano. É o Ricardo da Box. Depois temos o Malaboy. Foda-se, mano. Pode ser que ele só... Olha, pode ser que ele esteja sozinho. Se eu estiver sozinho, eu vou ficar só na baliza. Que é para não fazer muita merda à frente. Lá. Não faz merda à frente, só merda atrás, BT. Semifinal, estamos na semifinal. Oh, já está a entrar o. Quem é o gajo? Quem é o gajo? O Ernesto. Quem é o gajo? Senão vai desequilibrar isto. Estou a jogar logo o solo. Que é pá, tu não. Bora, fica quieto. Estou quieto. Já está um zero. Olha o gajo para tu. Consegues? Boa. Tu vais tirar o nosso outro. Merda, falei. Ei, não chego lá. Ricardo, vai estar na baliza. Oh mano, vai estar na baliza. Foda-se, estão no contra-ataque. Estou a avançar, mano. O que disseste? Eu disse que ia estar na baliza no início. Agora eu vou. Estava a falar no início. Estava a falar no início. Ui, olha, essa aqui está a minha. Ei, meu, esses gajos não fazem nenhuma. Olha. Boa, pá. Vou tentar. A sorte ainda está boa. Ai, bati ele. Boa, está a Deus. Não está nada. Vai com o gol. Vai tu. Dá-lhe para o meio, Está aí, mano. Está ao gajo, mano. Está aí. Inclusive lá está ao gajo, mano. Grande golo. Grande golo que massagem. Levou o teto. Levou o teto, não foi bem da boa. Cuidou. Vou meter lá dentro. Bate. Um brinco.
duas vezes à trave que a bola bater. Vai, para o meio, mano, não é tu, é tu, é tu, é tu, consegue. Mano, não tenho bolso, mano. Os dois já estavam todos lançados. Ei, vai, eles estão os dois cá atrás. Ricardo, eu vou descobrir. Lunar, está calado, mas não vou pedir a dar instruções. Estou? Vai lá, vai lá, vai lá. Espera, deixa-os bater. Está no meio. Mas ele vai bater, não? O que é tipo aí? Deixa ele. Vai bem para trás, bem para trás. Dai, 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 dai. Vai lá, vai comer. Eles fizeram um pinch no outro. Cara, acho que é a bola. Calma, boa. Vira, desvia aí. Consegue? Ah, mano. Deixa quando a bola vem para ti, mano. Não é quando já estou jogando. Mano, eu disse deixa, mano. Olha, disseste deixa aqui. Já estava a voar, mano. Né? Vou deixar de voar para ir para poder deixar. Caralho, mano, sei que cortavas a gasolina, sei. É, cortava. Isto não é melhor de fazer. É, mano, não sei. Os caras puxavam pizza, mano. Tem, então, é melhor, eu acho que agora é mal agora. Estou só agora? Tu, é tua, é tua. Olha, tu também estás a jogar muito melhor. Deixa de estar. Dá-lhe, dá-lhe. Olha, vai ter a bola. Oh, mano, vai-te a foder. Mete a bola dentro do caralho, a bola já estava dentro. Tentei foi tirar ali a puta, bateu-me duas vezes. Foda-se, que isso agora não vai ficar. Ainda vou ganhar esta bola. Vai tu, caralho! Não é esse jogo, certeza. Oh, vai tu, vou descobrir. Então vai para aí, vai vou eu. Tu. Vou. Não, vamos ganhar isto, tem calma. Não dá, vou tentar fazer também. Tentar não fazer. Vai tu, vou para dentro. Vou lá passar aqui para cima, mas... Onde estás? Não, ele caiu. O mama. E o mama caiu. O Heller caiu. Saiu agora, como é que é, mano? Oh, Helder, está assim de 3, anda embora, caralho. Estou sozinho, não estou fodido, mas já partiu o outro. Helder, estás aí? Ai, ele tem que ver, mano. Ele está mal, está assim. Está indo a frente. Não vou chegar. Foda-se.
ficar sem net. Onde é que está? Olha outro. Foda-se, ainda marquei o golo, ainda pus esta merda a 5-3. Só que levei de a seguir mais 4. Mais 4 não, mais 2. Entra. É melhor de 3, ainda falta um jogo. Ah, espera, eu pus pronto, cara, feito estúpido. Pois, agora enganei-me. Ah, me andei, eu pus pronto sem querer. Começou a acertar na bola quando o Helder caiu. Olha, aí já vai começar outro sozinho. Faltou o Helder, não entrou. Faltou um minuto. Foda-se. Olha, a dizer para eu desistir. Desiste, não, amigo. Já que nem que seja sozinho contra vocês todos. Ai, Jesus. Coisa boa, coisa. E já entra o Tiago. Não é isso, eu estou a convidar toda a gente. É para fazer trocas. Ah, Just Hip Hop Arts. É este não sei o que, Just League. Wow, Asket, não sei o que. Merda. Os gajos iam dizer para desistir. Falta 7 segundos, meu, ele ainda não entrou. Ainda bem, esta merda sozinha. Os gajos estão muito tempo. Já entrou, vamos embora, mama. Anda, mano, anda, mano, anda, mano. Vamos, zero, já quase que acabou, bora. Aqui. Bora. Lá vai para o meio. Tá lá, tá lá, tá tudo. Tá boa, zero. Tá aqui. Tá mesmo. É no meio, cara. Ei, ele tirou. Aí, mano, ela vai para o meio, cuidado. Tenta dar-lhe outra. Ei, já tirou. Caralho, meu. No final, vou dar uma roda a este gajo. Olha para isso, para olha cuidado, mano, eu tô, aí. Espera. Cuidado, que eu vou chutar para a baliza direita. Boa. Anda, vamos ganhar, escapa.
Ai, isto minha. Eu dou um ali, eu mando para o outro, minha. Não. Eu não vou dizer tudo. Está no meio, está no meio. Não vou assim chegar. Calma, vou tentar tirar isto. Calma. Boa. Vai de meio. Não consigo. Consegues na herda, mano? Toma. Que eles, ouves, estes gajos partaram-se antes da partida e diziam desiste. Eu assim, espera só um minuto. A gente me todo lançado, só devia estar cinco. Olha que lindo. Calma. Bora, vai tudo. Vamos embora. Vai tu. É nosso. Eles abriram. Ganda de double punch. Estes viados pensam não passa por um pouco. Vai tudo. Boa, calma, espada. Tá. Não tá. É o agora é o outro. Ganhamos, cara. Ganda mama boa, ganda Elva, pronto, olha, já estamos mama boa, mas fui começar a matar isso. Oh, Leonardo, é o nome que eu tenho no nick, o pai não lhe está a chamar nomes, ele é que tem este nome no nick, para não fazer nada. É tua, tira para trás. 3 pontos, 2, 1, vamos, Ricardo é bote, 1, e estes botes aprenderam o porquê de nunca desistir. Ah. Oh mano, não venhas com tretas, ainda segura isto. Tenho que vir uma mamãe para salvar isto. Ai, te foder, eu sozinho contra os dois é o caralho, né? Tenho que vir uma mamãe para salvar isto. 4-3. Ganhar, nas semifinais, vambora.
É pronto, mas é, Ricardo, não há. Calma, eles ainda não meteu pronto, mano. Ah, não há, mas é pronto. Estou a fazê-los eles ficarem irritados. Isso. Eles já estão com uma azia do caralho, porque eles pensavam que já estava a ganho. Tens que ir comer já. Espera aí, sabe que eu precisava de um curso para meter pronto o canal. Precisa de calma. Olha, estes gajos nem jogam assim tanto como eu pensava. Olha. Depois jogo para mim. Mais tu? Vem aí. Oh, e a tua? Vai. Calma, coisa do mundo. Vai. Vai. Boa. Se vai dar. Vou para trás. Vou bem, já vou. Calma, meu. Calma, estou aqui atrás. Que é que estou a ver? E ele bateu um braço. Vou bater com ele. Já está, eu bati. Aqui, se consegue. Deixa, vou bater com ele. Toma. Calma. Vou bater com ele, perdeu. Vai ficar bem. O quê? O gajo mandou uma ratinha, mano. Oh, matou. Vê o que aconteceu. Partiu-me todo, mano. Viste? Partiu-me o nome todo, mano. Foda-se. Que cuequinha, que eu tenho vergonha. Não. Fala tu. Sai já. Estou aqui atrás. Calma. Dá-lhe agora. Está lá. Consegues? Está lá, ele arrebentou, mas está lá. Consegue? Ele tirou o cagão. A minha? Ai, não consegui. Fita-me outra vez, esse gajo faz só fita, isso não é. Tu vais? Calma, olha, vou-te para o gol. Se batido outra vez, mano. Tá bem, pode assim de comer, caralho. Vou levar aqui. Tua mano, proposta. Toma, volta. Como é que tá, mano? Toma, mano. Tá morto, já tomei. Eu vou, mano. É tua, consegues? Boa, tira aí já. Calma, termina. Toma. Já vai bater. É tua. Eu vou jantar. Já vai. É minha. Ei, fita-me outra vez, mano. Eu vou, fica aí. Eu vou. Boa tabela. Bateu-me, caralho. Ei, bateu-me. Não é difícil. Foda-se. Não consegui tocar melhor. Não vai bater. Consegues?
Vai, vou bater outra vez, tá bom? Chegou de cima de como tua falha. Vai por mim, vai por mim. Vai por mim. Vai por mim. Ai, foi tu, foi ele que me ligou. Eita puta, mas foda. O gajo agora roubou outro. Porra, essa é uma coisa louca. Pô, me soa aqui. Se não tivéssemos, se não tivéssemos perdido a corpo no jogo, já acabou, velho. Ficamos nas semifinais. Ficamos em 12-128. Na outra ficamos em 4-128. Nessas aqui nem conto. Nessas aqui nem joguei. Não, bebê. Olha, joga só um bocadinho até eles virem. Quando eles virem, sais. Combinado? Temos deal. Vou para a direita, não vou para a esquerda. Ok, vou para aqui. Vou jogar com o alvo. 1x1, 3x3, 2x3. 1. Quando eles virem.
Quase a passar de mil. Ah, não, não. Ai, sério? Pois pronto. Pai. Estás aí, Helder? Alô? Helder? Helder? Tiago? Ele sabe tudo. Vai passar tudo, ele vai ter que mais. Thank you.
caralho. Ai, só tinha que dar um bocadinho. Fez alguns, só que o pai fez mais. Tiago, estás aí? These cities on our own, and all
we stay right here, we could free ourselves inside. We'll stay awake forever. É tudo ao puto também. Porque eu vou ter que passar, eu vou ter que ir mais.
Deixa-me ver se vem ali. O Aller deve estar a comer. Falta-me aqui, seja destaque das vezes, qualquer dele. Acompanha o que eu faço. Mas é se vem jogar antes do carregamento. Thank you.
está tudo a comer, esta hora foi tudo jantar. No.
Não, olha para isto. Não, olha para isto. Olha, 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 olha. Mas agora não dá. Não. Sozinho que os outros já desistiram. Desistiram dois já. Oh, eu não cacete.
Tio Léo. Olá, Helder. Entrei no Insta no nosso grupo, mano. Mano, já liguei para lá. Estou já com o Pacheco, mano. E ele tem um PC da escola, estás a ver? E isso está logo ali todo bugado. E ai, não sei o que é jogar, mano. Só que temos que falar por lá, mano, estás a ver? Entrei. Ah, what's up? Olha, entra aí a Ricardo. Outra vez estou com um amigo meu, mano. Mano, pode ser que eu tenha três partes. Comida, entra aí agora. Se chega. É lá, que carro! Ui! Espera aí que eu vou meter aqui um. Não, vamos dois contra dois, mano. Sim, mete aí. Tá, mano, mas eu não jogo a pizza. Eu quero não jogar pizza. Ia ser bom, não. É verdade, foda-se. Tu aguenta esse cara teu PC, mano? Hã? Não sei como é que aguenta, é um botão HP talvez. Não vou. Tu amigo vai baixinho. Vais para claro. Anda para o oranjo. Oh, cara. Boa, os teus amigos podem. Na boa. Os teus amigos podem.
ouvido alguém aí a falar com o peixe. Sai da partida, Ricardo, tens muito calma. Que puta de estouro. Poxa, 102 km por hora, é uau. Olha aí, essa merda me passa no radar, mano. Oh mano, qual é o teu carro com estes, com estas máquinas hoje? Não sei qual é o teu carro. O meu é o azul, mano. É esse, é o eu não, mano, eu nunca. Eu só fui mover esse dinheiro no jogo. Não. Queres que eu te dê cenas? Espera aí. Não podes, mano, tens que ter dinheiro no jogo. Yes. Oh, mano, eu uso metade dessas cenas aqui. Não vou é do quase. Agora mete quase. Puta de caminhão. Anda para o laranja, oh. Ricardo, dá a traiar, que ganhamos também. Nós chegamos, acho que nós ganhamos. Está aí? Vai. Ela! Uau, vou chegar lá, só. Tem que passar com o outro aí. Tá com a cara. Ei, o Ricardo, tem calma, mano. Eu sou do Piquico, mano. Foda-se, mano. Tira a boca. Mano, estou chamado com ele, está mal, mano. Ah, não estou aí, meu Deus. Esse é o PC, não é? É o Pashmina. O Pashmina está no PC. Ih, o Pashmina já vai, as compras, né? Não, mano, estou brincando. Oh, mano, é tão. Tem que fazer, né? Ei, o Ricardo, tem calma, oh, mano. Só tem que ir pra caralho. Não vai sair da frente, mano. Essa foi minha. Eu fiz. Tipo isto para marcar as roupas, a ver? Olha aí, eles vão ligar para a arma. Eu fiz isto para marcar as roupas, não marcas. Eu não sou louco, e tu marcas. Vai. Tá tua. Ele é gol do Pacheco, meu. Ele não mexeu o carro e ganhou um para um. Estou cá atrás. É! O drag! Ui! Ui! Anda aqui, ó. Eu marco para você.
não. Então, mano. Não, mano. Vais dar hipótese, mano. Eu disse que ia marcar na prova. Vai ter outro. Deixa. Isso é verdade, mas... É portátil, o que é escola de tema, foi eu. Oh, mano, a ver se faz alguma coisa, mano. Eu só tenho mais... Toma aí, ó. 300 pontos para tu, mano. Nunca jogo com este cara, eu raramente jogo com este cara. Por acaso, ué, eu preciso jogar com este cara. Mas estou... Mas eu tenho o direito a expressar a minha opinião, estou-me a cagar para a tua, talvez. Tá. Ei, já vai perder isso às coisas. Olha, peraí, se até contei na 1. Tua, não sei se eu. Foda-se, que é melhor, passa mais a tua mãe. Foda-se, que é que tu és, caralho, eu passo para o meio, falhas. Estás a dormir? Foda-se. Olha aqui, ó, peraí. Ganhamos, mano. Eu marquei 4 gols. Mas vai ser a obrigação. Marcaste 4 gols, foda-se, marcaste 2 e eu fui me assustar. Tens isso no teu PC, não? Me pôr um pouco. Chega ali para trás, velho. Yeah. Se quiser um pouco, siga ali. Opa, acabou. Vai ficar a bolsa, os gays? Da carteira. Ui. Pega o Ricardo. Ah, bom. Exato. É assim. Mete a bola. Aproveita. Como eu estava a parede que está-se na bola. És um papa gol. Tu és um papa gol.
desculpa, desculpa. Vai tu, ó, Ricardo, acerta na bola. Tem que passar com muito peso. Agora, Ricardo, não toca mais nenhuma vez no jogo agora. Tratas isso. Ok, Riz, vira seu. Tem calma que eu trato disto. Uhum, sei. Olha, fiz a bola da bolinha. Estás a namar. Ainda acordo. Está tudo bem. Ainda fala isso. Estou aqui. Está ali para cima, olha mama, para aí. Cuidado! Mama, é para o meio. Para o meio deu, só se for. Para casa, meu bom. Veja bem, foi um anda passo meu, mano. Foi quase teu? Pronto, foi dele, mas me deu da bola. Olha, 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 peraí, olha. Não, eu tocou, ele tocou. I believe I can fly. I believe I can see the sky. I believe I can see the sky. Ricardo, caralho, essa puta equipa estava a bater-se. O que tu estavas aqui, mano? Está com meio. Como é que eu vou fazer? Vai com meio. Marca tudo, está tudo ali. Estou ligado. Olha a bola, caralho. Olha a bola. Eu toquei na puta da bola. Me deixou, cara. Ai, que mano. Ai, gente. Não interessa, posso deixar da bola entrar. Tem mais pontos, tem mais pontos que tu cala a boca. Ó, oh, este aqui já ficou ela. Tira essa merda, Ricardo. Fica igual ela, é mais claro. Pode ser, né? Claro, foda-se. Vou fazer o turno suave, não antes. Olha, olha para isso. Ah, mas olha então, estás a brincar comigo. Calma, calma. Eu vou te trazer. Calma que ela vai voltar, falha. Seguiu. Olha agora, está bem. Pá! Lindo, está bem. Parece um gafanhoto. Peraí, foca. Meu Deus. Foda-se, olha o carro. Preciso de curto para ir lá. Vai lá. Vai lá. As bolas direitinhas, exato. Tu chegavas lá, tu és o. És o. És o Álvaro Morata disto. O Álvaro de Morata. Mas não perdi. Depois falhas nesta merda. Pois falhas, tem culpa. E eu falho. Barriga aberta. Barriga aberta? Isso é o primeiro barriga aberta. Vai ver, ela é minha, claro. Eu corro mais que o Mundial. Corro para o Mundial, que é isso.
da seguinte como se deixa. Nada. Vai com bem, foda-se. Deixa o quê? Tá nada que eu tirei. Tu não marcas, eu é que marco, estás a entender? Tu és guarda. É meu ladrão, mano. É meu ladrão. Tu não fazes nada. Eu vou dar tudo. Aí estás como acaba eu. Deixa eu Fácil, mas nem deu pica. Um gol massivo. Sou tu ou Pacheco? Eu vou sozinho. Estou a brincar com o Trigo, mano. Ou com o Pom? Tem com pão. Olha, senta-te aqui. Ricardo, vai para azul. Vai para azul, Ricardo. É bom, é bom. Agora é que vamos ver. Faz algo. Não faz nada, mano. Eu vou. Mais. Eu vou. E eu vou. Mais. Como foi tu, ao que eu disse, como foi de Ricardo, não falou aqui. Ainda porra, não. Afinal, parece mais só eu. Por causa disso, já vai ver o que eu estou boa, que é isso. Eu te pensei que eu. Uma máquina de inteligente. Bom toque, eu pensei que eu. Pensei mim, não. Estou aqui, uma baliza, deixa-me vir. Como é que tu tiraste dali aqui tão rápido, mano? Deixa ver! Olha, eu estou aqui na baliza, deixa ver! Deixa ver! Olha, pega! Olha, tu vieste atrás da bola, mano! Não, eu vou ficar à espera que tu vais lá! Claro! Espera aí! Eu vou! Fica quietinho, deixa eu marcar! É, claro! Queres que marque a própria já agora? Já! Marco que falhou, mano! Eu estou aí, ao Pashmina. Aí, mano. Era bom, eu tinha que acertar, mano. Calma. Ah, não. Foi. Ah, não. Está feito. Olha, agora se acertas aqui, calma. Fui eu que fui ao Kikov. Já vais às coisas. Ou toque para cheia a cor, mano. Já estavas a abusar, ó Pacheco, Não é que eras a abusar, mano. Não, mano, o quê? Ah, eu sei, tiraram as duas pernas. Olha para o Pacheco, nem sabes como. Oh, pega, olha para o Pacheco, mama, nem sabes como. Diz. Nem sei como, cara. Não. Desculpa lá, ao seu. Faz outra dessas. Está-se vendo? Ó, nem preciso de bucho. Olha, já está o Pacheco. Está mal o parceiro. Vamos andar. Se tiveres muito tempo, só se for. Ó, está indo o parceiro. Não te preocupes, vai sair. Olha o meu bem. Hahaha, brincos, mano. Toma, mamãe. O que pensas de ver, mamãe? Agora vamos aqui a brincar. 3-2. Eu vou. Onde é que? Olá. Eu vou, mano. Eu não estou a ouvir, mano. 3-3, está mal, sente. Olha aí, para ele. Eu sinto, mano. Vai-te a poder. Meu parceiro, custa-me muito fazer pontos. Tu sabes que marcas deles.
Tu sem mim não marcas gol, Romano. Mas tu, quando o Dark sentes o perigo. Pois é, começa a abrir aí. O aço exatamente, mano. Doeu. Essa doeu, não foi eu, não. Essa doeu para eles. Ai, ô mano. Ai, ô mano. Estás como eu. Calma, calma como é que foi, mano. Tá aí, tá aí, mano. Onde é que ele está? Anda, Pacheco! Está lá! Pacheco, Pacheco, não pode estar aí a dormir no relvado, mano! Pelo menos abre na grande área, que é que mais grande fica! Está aí, mano! Está aí no meio! Eita, mano! Ainda é top, mano! Ainda é top! Está tua! Tu mama deve pensar quando a brincar, que esta merda é forte! Joga-se ao mês, por isso é que tens aí o S 2015, não é? Oh mano, tem o S 2015, mas sabes bem que eu nunca vi isso. Pega, Pacheco. Toma, aí. Vai-te embora. Vai-te embora. Pacheco, Pacheco, nada a dormir, tu, meu. Tu não és meu bem, meu mano. Foi tão bom. Tá aí, ó, Pacheco. Toma. Where are you? Where are you, devil? Toma. Ai, eu me chutou. Ei, eu mal, mas não me quebrou. Perdiste-me tu. Olha, é caça aí, eu mal. Caça. É caça? Foi caça esta, toma. Caça. Olha, até o meu filho disse, essa doeu. Toma aí, mama. Até o meu filho disse, essa doeu. Espera aí, mama. Mama, mama. Ai, oh, Jesus, falhei, moço. Mas é o mal, me acompanha na cola. Me acompanha na cola. E eu, olha. Sorry, mãe. O parceiro é quase que se engana na voz, olha. É o agora, o outro aí. Mas o outro. Mostra a caça aí. Das armas, mano. Toma aí, mano. Mama aí, ué. Mama aí, ué. Mama aí, mama, ué. 5-3, ué. 5-3. Olha, acho que sou eu que correu isso, está-se vendo? Olha, o que é que tu estavas a dizer? Que aqui o gajo não faz nada. Olha, aqui o gajo fez um golo e 3 assistências. Tu sem mim não marcas. Já te disse. Tu sem mim não jogas o caralho. Olha, toma, anda, anda, Ricardo. Marca o golo. Nem para o Luís abaixo, mano. Ai, cara, tu desviaste-me. Senão só estorbas, só estorbas, só estorbas. Só estorbas o quê, mano? Tu é que te desviaste. Não, cara. O teu parceiro marcava o golo. Só tu é que estorbas, mano. Não é ninguém. Só estorbas. 5-3, mano. 5-3, mano. Ai, ah, é, que coisa. Ai, que coisa que essa aí até me doeu da espinha. Espera aí, tchau. Ouves, até o meu filho diz assim. Oh, Léo, diz aí o Helder. Essa doeu, diz. Essa doeu. Essa doeu? Oranja, foi, já estou farto de jogar o oranja. Vai para o azul, Ricardo. Anda. Vai jogar mais cedo. Ricardo, nem vais ver, na que puta vai. Vai chover aí, mano. Olha aí. Está por chover aí, puta. Olha, tenta apanhá-las, oh, mano. Não sei, estás a apanhar? Tenta apanhá-las, oh, mano. Olha, agora já falas com ela. Calma que agora o pai estava aqui me ensinando a ver. A mostrar-lhe como é que se faz. O zero. Vai todo, para. Olha, olha. Ai, Jesus, que coisa, pai. Deixa. Eu falho, ele está muito. Ah.
Tio Ricardo! Um ano! Que coça! Pega! Anda, tu vais inchar! Agora vai safar, safar! Não vai safar, safar! Olha, estás contra mim! Isso! Vais parecer o Benfica! Vais inchar o meu ombro! Vai, vai! Primeiro faz assim, estás a ver? Olha, eu sei que tu bem, estás a ver? Eu como sei que tu bem, estás a ver? Eu sei que conheço! Agora tem o meu parceiro e ele falha, porquê? Não está a jogar comigo! E agora, mas eu me falho! Oh, olha, se não é o teu parceiro. Se não é o teu parceiro. Se não é o meu parceiro, tu andas sozinho, não é? Claro. Comias-me bombada, mano. Ei, Jesus. Tiveste tanta sorte agora. Vamos ver. É bom, é bom. Vai tu. Já estou perto. Olha, ele diz que ele vai e eu marco a gol. Mas não é na própria. Pronto. Então, se não é na própria, não é um ato mínimo. Aquele da porra para fazer. Oh, não cheio de coisas. 3-1. Oh, 3-1. Oh, cara, vai de uma coça, mano. Vai deixar aí. Parceiro, estou no meio, já sabes. Isto é preciso, é claro. Também já estás a abusar, ó, parceiro. Eu também já me estou a marcar. Só que está bom. Não é pensar que é o Iniesta ou nada. Calma. Ai, calma. Eles metem-se à frente um do outro. Nós estamos a aqui. Pega o Pacheco. Aqui é esse. Foda-se, só Pacheco. Estás a brincar, calma. Puta, te faças uma cama, olha. Nós não podemos aprender uma. É para vos dar oportunidade. Vocês marcam. É para nos dar oportunidade. Okay. Sai, que eu vou mandar aqui. Oh. Olha, sacana. Olha! Ganda gulho. Essa é até eu tenho que dizer, ganda gulho. Mas sabes como? Foda-se, ganda gulho. Deve ter sido os meus músicos que já vi teu. Mandaste. Vou começar. Sai da frente. E daí é o momento que a bola está a vir. Que é que me bateu? Olha, eu disse que a bola estava no meio. Que é que me bateu? Obrigado, cara. Vai meio, parceiro. Aí. Parceiro, estava muito alto. Não chega de tamanho. Olha, cara, ele está a dizer que tu estás aí, mas é para falhar. Claro. Está ali, está ali, tem que fazer alguma coisa. E que ele está ali a representar e estás aí a falhar. Não está a fazer mais, Vai meio, pode ser. Vai. Também pode ser. Vamos a parceiro, vamos marcar na própria para entrar na bola. Vai. É, também as coisas é levar os bustos todos, está bem? Olha, está a ser melhor. Jesus, que puta de gol! Grande bola, sim senhor. Não é? Esses dois últimos gols foram bons. Vai tu. Vai tu, parceiro. Sai da frente, mano. Está no meio, parceiro. Puxa, vai falhar. Ricardo, 6-1! Nossa, mano! Vamos para alguém, então, mano! Já ganhei os outros dois juntos, pá, tenho que dar a oportunidade que é para vocês não desistirem, né? Show! Ei, Ricardo, olha aí, são dois juntos a jogar com os três. Para vocês, já vi. Que é verdade! É dois, se fosse mentira! Ah, sim, mas eles não vão mal! Eles não vão à bola, mano! Eles não sabem fazer mais!
Aí, o chefe. Não quer que chegue. Olha aí, também não, olha aí. Onde é esse problema? Ô, Leonardo, eu não consigo dar acontecer para chamar, meu. Troca. O que é que é isso? Ele ia tentar se prender, mano. Pois, Jesus, ele é assim. Vai ser o que é isso? Mas é que se esqueceste. Vai ser fazer isso. Sai. Cruzamento para vocês, querem melhor? Cruzamento merda, mano, olha, está cruzado no coitado. Está cruzado no coitado, foda-se, cruzei, cruzei-me para dentro da baliza, não, não cruzes assim, cara. Se queres ajudar. Ai! Deixa. Ah! Eu fui tão bom. Eita! Ai, o que é que vai fazer mais com isso, cara? Vai fazer mais disso? Já tá lá dentro, mano. Tá lá dentro do quê? Você tá lá dentro do quê? O campo. Tem razão. Calma. Tá com você. É, pode ser, calma. Não consigo. Essa não bota, essa não conta. Esta não conta. Ah, oh, mano, isso é bué fodido, mano. Caga nisso. Olha o meu filho a dizer, é sério que fizeste só esses pontos. Sai, sai, Ricardo. O meu filho não está a usar comigo. Passei aqui para o menu? Yeah, é fixe. Anda para o lobby, Ricardo. Queres este carro aqui, ó? Oh, mano, 10€ ou 20 aqui este carro, se quiseres. Queres? Ai. Queres, Ricardo? Dou-te 1000 créditos. Okay. Quantos créditos é que tens? Vai para a Azul. Não vendo, mano, estou brincando. O meu filho louco. Pai, não vendes. Vai, anda para a Azul. Olha, isto é bom, vai automático. Estava o quê? Chiu Léo. Vai automático. Olha agora. Está a ver? Ah, já percebi. Esquece, já pegou. Oh. Então, mano. O guarda-redes está a dormir. O guarda-redes está a observar o que é que faz no meio. Olha para este. Vi a bola, vi. E a bola ainda deitava ali, já sozinho. Olha! Olha o quê, meu? Tu caiu de propósito por baixo, estás a fazer peito. É, meu, assim é fodido. Que isso? E a bola bem direitinha à baliza, mano? Foda-se! Olha, Ricardo, sai daí, essa! Oh, Ricardo! Então, já viste a puta da velocidade da bola? Meu, veja passar. Então, mano. E a coletão, calma, ainda estou mal a usar esta merda, mano. A bola anda mais caralho. Foda-se. Mano, isto está um outro fim. Já está lá. Isto tem que ser um ataque bem à baliza. Um ataque bem à baliza. Caralho, agora. Parece que vai comer mal, mano. Aí começa no lado do equipado. Boa, Ricardo, bom gol, Ricardo. Foda mais. Se cá, mas isto estava a destar, estava como é que ia dizer, a esquivar. Vinhas atrás e não ias fazer nada. Oh, mano. Ricardo.
Oh, mama, eu também sou o quê? Sou piloto de avião ou não? Aí eu morri. Olha, estás contra mim ou comigo? Para nós não aparece o que ele diz. Deixa eu vou. Oh, Leonardo, vai já de castigo na rua. Estás contra o pai? Ricardo! Oh mano, foda-se ao Ricardo, já viste a pessoa de frente que eu vou levar? Eu fico a olhar para a bola frente, mano. É que a bola parece que vai para fora e quando eu vou a ver já está na baliza. O que é que eu faço a parada? Olha, tipo agora. Tenho que fazer a bola de lado, mano. Foda-se, a bola vem com um bocadinho de peito. Olha isto. Esquece-me, se eu nem chegar a bola. A bola vem com a puta de velocidade. E manda 3 vezes para a puta da parede. Olha para este peito, mas que a bola faz, o que é que eu faço aqui? Eu ia lá, mas eu... Olha, cara, tu rematas, eu fico na frente. Mais logo. Estás à espera de tudo. Já vou tentar de dois no início. Até te amparo, não sei. Vou entrar pela brisa do jardim. Foste ali buscar a luz, mano. Não, não fui buscar, é, pá, é o vício, estás a ver? Não, não sei, não sei. Agora já sei que a pica da bola vem sempre para o vício. Mano, este é o modo de jogo, mano. Eu sei, cara, estou a dizer. Ricardo, és tu e o Dark Devil que é o lado. Hã? É muito fixe. Muito fixe? Fogo. Eu gosto muito da bola assim mesmo. É difícil, babé, é assim. Ricardo, fica na azul que isto é bom para treinar, é bom para treinar, mas é difícil. Eu fico nas vezes depois do ataque, não sei. O meu problema era o mar. Ui! Olha, não manda para trás e para... Oh mama, não tens na minha equipa, não ganhas.
mano, foda-se. Ah, mano, joga. 5 zetas. 6 zetas. Ai, Jesus. Oh, meu burro, eu tenho aqui um gajo a tentar-me de morrer também. Mas calma. Oh, mano. 2 minutos, 6 recas. Mano, uma carleta. Ai, Jesus, mano. Oh mama, oh mama, sete secas. Um cara também tem 9-1. Que isso é, mano? Sete secas, isso é que é importante. Anda para a azul, ok? Ah, foi bom jogo, foi bom jogo. Olha, equipa. Não posso dar sempre para levar no pelo, mano. Olha, olha. Um do chão. E caralho. Agora sim, agora ouve. Estás a ouvir, Ricardo? Ah. O Pacheco disse para tu ficares na baliza. Eu? Eu na baliza, pronto. Está tudo fodido. Um zero. Um zero, mano. Fogo. Ei, fodemos. Mano, então a puta da bola deu ali um efeito que até me torceu os olhos, mano. Foda-se. Foda-se. Foi um efeito que até torceu os olhos. Estou a falar a sério. Bah, tá pá, estava abusado da oportunidade. Estava abusado da oportunidade de vocês marcarem. Calma. Ele defende? Defende. Um zero. Um, dois, um. Vamos! Vamos! É de golo do meu parceiro. O Mama não ganha mais um. Mais nenhum. Grande toque aqui de Vinícius Paradão. Tá gol. Não deixa no feito. Oh! Defendeu, mano. Marcou. What? Boa.
Grande toque, mano. Viste este efeito que até torceu os olhos. Ai, ele estava. Estava a pegar sol. Olha esta toxinha aqui. Olha-me este toxinho aqui, diz-me ela. É? Foda-se, perdi-me tudo. Como é foda-se, aí tava até a puta bola. Até foda-se, mano, ainda passei ali. Olha para isso. O meu colega que estava a lançar freak dance. É agora acompanha o teu colega. Estava a lançar freak dance. É o fake freak. Vai-te a catar, mano. Foda-se, a puta da bola vem de cima para baixo, mano. Achas que alguém defende esta merda, mano? Não vai dar a bola, tu? Foda-se, eu vi a bola, mas olha para esta merda. Bem de cima para baixo, o que vou fazer? Vai às compras, Ricardo, é? Olha, espera aí que já vais levar assim 3 seguidos que até te vai bater nos olhos. Toma. E agora o cara lhe vou seguir. Puxa, a chazão, moço. Que da bolita esquerda. O pai disse que vai ganhar isto. Tem que ser juízo. Estou falha. Ele vai dar. Double tuck. Estás onde? 6-5. Vai ficar 7-6. Quer ou queira, quer não. 6-5, mano. Não foram 7-0. Sabes que nós queremos. Ah, boa. Vai. 6-6. E ele disse que ia ficar 7-6. Vocês falharam no propósito, agora vão perder. Tô cá, pá, tô cá, mano. Ai, estou defendendo essa. Que defendo? Oh! Eu tenho a bola batendo na parede e vem para mim! Sim? Eu pensava que a bola ia bater fora, mano! Que estupidez é esta? Mano, a bola bateu na parede e vem para mim! Foda-se! Que estupidez do caralho, mano! A bola devia bater na parede e vem para trás! Ai, que te fudeu, mano! Foda-se, a bola bateu na parede e vem para mim! Que estupidez do caralho, que é isso? Foda-se, mano! Isso não se faz, caralho! Isso é estragar sonhos. 7-6 foi, cara, deu uma 7-6. Eu disse que ia ficar 7-6. Agora a falar a sério, tiveste uma caga do caralho, mano. Porque eu parei, visto que eu parei, porque eu vi a bola que ia bater fora. E bateu, só a puta meu veio para mim. Olha, mete normal, mano. Isso, jogar só isto é uma. Não, é foda, não gosto muito. Não, pô, não. Vamos ter 2v2 normal. Olha, vocês saíram. Não, mano, não metas isso. Fazemos um torneio entre nós, mano. Cada vez? Cada vez ou para quê? Boa, Diniz. Acho que já aumentei o som. Acho não, já aumentei. Não sei se está bom. É uma rixa de 4 agora? Tá bem. Não, uma rixa de 4 não, mano. É uma rixa de 2 em 2. Olá, quanto queres pelo Fnec? Ô Gonçalo, não quero nada, obrigado. Num vento. Na vento. Nada. Só quando tenha mais do. Ou troco. Mas num vento. Olha, tu sabes que era rixa? Isto é rixa? É rixa? É. Verdade, para quê? Para. Pega lá.
Agora vamos buscar essa bugalha. Já está lá dentro. Não há hipótese. Estou longe, ele está à frente. Vamos buscar essa bugalhinha, Ricardo. Vamos buscar essa bugalhinha, olha. Nem só se fizesse teletransporte. Leonardo, sai da frente da televisão. Para trás. Queres ficar com os dois a doer, bebê? Where is my mate? As filhas já acabou. Anda a buscar lá aqui dentro, se faz favor. Enganaste no teu poder, mano. Enganei nada, eu por acaso liguei o poder na hora. Estás a ver? Não foi sem querer. Eu antes de tu vires, na hora do comer, estive a jogar isto. Estive a jogar rixa. Pega. Não pega nada, não apanhas. Sai. Ai ai, que ele pensa que é, mano? Jogo isto, sou um pro, mano. Olha para isto, olha agora. É minha. Olha ele a querer me tirá-la. Calma. O meu colega, where is? Oh, sai. Ei, mano, quase conseguias, mas se não fosse o teu camarada aí, nem havias. Não, mano, eu deixei para o meu parceiro. Foi. Eu deixei para o meu parceiro. Olha, o meu parceiro está aqui. Ah, tá. Olha, eles não acertam na bola, estão bêbados. Boa! Vocês nem veem, mano. Olha ele! Sai da frente, caralho! Eu começo, mano. Olha esse Wondrack. Não marcas. Digo-te já. Ai, filho da mãe, trocou-me. Não vale mal. Toma. Ai, eu troquei logo. Ai, eu congelei. Toma. Eu trabalhei para ti, mano. Meu colega. O que tens de ouro? Foda-se, falhei. Marcaram dois, sabe o que é? Vai já ver. Vai já ver aqui um pontapé de bicicleta. Não ganhas o kick. Ganhas um kick-off uma vez por ano, mano. Meu, testou. Como esse, mano? Foda-se, tu és doido da cabeça, olha. Só por causa disso vou trocar. Então eu carrei para trocar. Ai, não foi, não era para trocar, era para dar nitro para ela esta merda. Olha este biqueiro aqui, ó, carrei isso, olha. Pum! Tinha uma nova biqueira ao Ricardo. E ela acha isso lindo. Vai tu, ó, é isso. Está lá dentro. Não é preciso fazer mais nada. Na puta da bola, ó, carrei. É, exatamente. Vai para vocês. Tô feito. Poc. Tô pega, troca comigo. Não, mas não faz nada. Não, faz aqui um casamento com a mamãe. Fazes.
Toma lá então, vai-te embora. Olha aí, o meu mate. Está lá. E ele é que não me está a ouvir, porque senão marcava golo. Mas eu vou aí e arrebento-os. Ei, mas se ele arrebentou como se eu me mandei o rodopio no turno. Oh! Ai, caramba! Que sorte, mano, que desvia, vou lá horas. Oh! Puxa uma bola para trás. Calma. Calma. Mama. Boy. Alguns vai. Mas já marcou 3 golos que é pelo aprender a jogar. Vê se marcas ou não. Calma, foda-se para o gajo que até há pouco tempo não fazia nada. Ui! Vai-te foder, mano! Não, vai-te foder, que eu estava lá, meu! Como é que a bola passou? Só se isto lagou! Não, até deixa-me ver! Olha, foi dessa, olha! Ui! Não, amigo! O meu carro estava já em cima da bola! O meu carro estava em cima da bola, mano! Não interessa, mano! Se fosse também, mano! É, então toma! Oh, mano! Não, mano! Não andas a comprar o jogo, não, mano! Aquilo que é, mano? Calma, mas eu não falho, mano. Nossa. Ui. O que eu vou fazer? Ui. Aí é assim que tu queres. Anda cá. Ai, tá com nós. Eu tô com bilhete, mano. Eu tô com bilhete. Olá. É isso, mano. É isso, parceiro. Calma, parceiro. Calma, parceiro. Que agora mandei aqui o rodopio com o gol. Ih, mano. Onde é que ele vai com a bola? Onde é que ele vai com a bola? Calma. É minha. Calma. O tornado. Ganhamos, caralho. Empatamos. É eu. Quando que a bola? Então, mano, eu ia levar a bola para a baliza, mano. Já desisto. Papai, pode jogar? Não, bebê. Não, bebê. Caguei só enquanto o pai vai ali. O quê? Preparar uma coisa para comer, vou deixar um puto jogar. Cachinho. Então, Leonardo, está tudo bem? Sim. É isso mesmo. Olha, desde que teu pai não sabe jogar, mano, não é? Tu sabes jogar melhor do que ele, não sabes? Sim. O teu pai não joga nada, não é? O pai joga também melhor. Não, o teu pai joga pior. Oh my god. São bombeiro. Já vamos ver a malta, cuidado, que agora o Leonardo. Filho do Ricardo. Anda, bolinha. Manda um kick só vais. Pula só. Tu! Até a bola segurou! Ai, bate safado! Só mandei a bola! Outra vez, mano, não é contra mim, ó parceiro! Foda-se! O quê? Anda! Que se foste! Agora vais para a foto! Olha! Ganda ladrão! Ganda ladrão! Só vais ver! Eu vou ver também! Ai Jesus! Atirei! Toma! Pum! Anda! Queres? Só mandei um kick! Olha! Explodiu-me! Olha! Oh! Não! Bum! Boa! Fim de bola! Bim! Oh! Anda tudo! Ai Jesus! Boa!
Toma, só foste. Oh my God, a sério? Passa, eu faço, eu faço. Oh my God. Oh, Pacheco, vou jogar muito eu e tu. Agora vocês não vão ver. Oh, a baliza está aberta. A baliza aberta. Oh my God. Anda, não queres? Pum. Se foram. Ai, explodiu até o outro. Anda. Boa. Já. Pim. Ai. Ai, Jesus. Oh my God! Não sei como pode ser impossível. Não pode ser impossível isto. Ah é, vamos ver. Fim. Olha. Ai Jesus. Falharam. Pum. Falhei. Não acertaste. Pim. Pim. Ganda gol. Você defendeu quando passaste a bola para eles? Passei? Sim. Não. Você foi parado. Abata, abata. Oh, vocês são bom ver. Ai, vai ser gol, vai ser gol. Só falhar. Oh, mano, eu já venho. Nós, eu estou a jantar pelo jantar. Hoje estamos a jantar mais tarde. O que vocês fizeram? Ai, que anda ladrão. Boa. Golo. Yes. Vocês são bom, foi mesmo um grande gol. É, fica numa lista. Oh my God! Quase defendi a bola! Bum! E foi mesmo a baliza! Ai Jesus, não sei como eu consigo fazer isso. É bom ir mandar! Bum! Boa! É, para ele não aparece, PC. Ai! Yes! Gol! Foi mesmo um grande gol meu! Bom! É porque não é isso. Onde está lá? Aí eu passei para ti. É só que está. Oh, falhaste! Nice, troquei-te. Boa!
Olha, explodiu-me. Não vai explodir-me. Pim. Go. Ah, é? Yeah. Explodido. Pega, pega. Vou comer, ok? Não me joga nada, parceiro. Vou comer, ok? O pai já está aí. Tá bem. Tchau, Inácio. Vou comer. Mas depois é que não consegue ir como? Toma! Yeah. Olha, eu vou correr se vai fazer mais essa e depois vai para o Coda, se calhar vai com ela. Eu já Coda? Ah, bem. Anda para as outras. Até ia, mas eu não sei jogar COD, mano. Ah, quem tem? Eu vou ver um filme. Isto é aqui, é o meu merda. Marcas ou gajo conhecido? Deixa que eu voar. Pois é que tipo, tá louco! Marcas ou queres que eu te ensine? É. O que não gostas, não comas. Depois lanchamos boa da tarde, só agora é que estamos a jantar. Minha mulher deitou 07 e tal, está meio fodido. Uou, tirou uma bola. Aceita a bola. Toma, a tua. Calma. Ele lhe manda um estouro. Eu mandei ele biqueira, eu ia apostar. Eu também. Não, eu olhei eu. Acho que eu tô aí, só para. Puc. É caralho, esta aqui siga sempre bem aquilo. Monsieur. Foda-se, eu se entrei. É que é estono, mas eu marco, calma, tá lá. Jesus, que estouro. Olha, isso é um pouco. Ai, falhei. Léo, o que é que queres? Estou com minha saúde, eu estou cheio. Eu tiro. Senão não fazes nada. Sem mim, não fazes nada. Tá lá no meio, mano. Canta o gol!
era se ele fizesse alguma coisa. O mama, não, o mama não faz nada, está a nanar, tem que ir o pai outra vez, fazer as neiras. Calma, traga a bola comigo. Aqui. Fui. Alguém me explodiu. Calma, mano. Oh! Assim? Pega lá, ó. Ele deu-lhe. Você. Fica no meio. Mas esquece, levei uma estroçada, fui com a bola. Olha, quer ver? Olha. Quer ver? Olha. Eu tentava ir parar, a puta foi sempre. Temos que ser uns para os outros, temos que dar apoio moral. Calma, estou aqui. Grande soco. Que soco, mas puxei a bola para ti, mas estás a dormir. Foi o que é o mesmo. Está lá? Está tua, mano. Está tua que eu vou meter lá no meio. Está lá? Pô, foda-se, olha dentro do cozinho, merda. Da frente, caralho. Oh, mano, foda-se, ainda tentei te empurrar. Oh! Ai, Jesus! Não, tu ia falhar, não é? Mas com as tuas tretas, com as tuas panleirices. Onde é que levou um buçoco por cada lado? No puto pé. Que até boa. Ih, caralho. Calma, que isto é que é da pancada, mano. Calma, não chego, não chego. Ei, então acabou. Ainda faltava não sei quantos segundos. Eu. Tau! Vai, mano. Estou aqui à tua beira. Vai estar apoio moral. Um pouquinho de um toquezinho para ela ficar. Ai, que caga. Vai andar, está-se bem, então eu vou fumar. É bem. Olha como é que é, Lalas. Espera aí, vou mais um par. Ok. Queres vir ou para cheiro? Veja bem, vou só fumar, está-se bem? Despacha-te. Tenho 2 dias para fazer uma missão aqui. Modos extras. Gosto nada de jogar modos extras. Paulzinho, está na hora de ir para a caminho. Ouviste, Léo? Está na hora de ir para a caminho, está bem? Já era um bom jogador. Vai só o gajo aqui treinar um bocadinho e já vai para a cama também.
Vais agora? Tens que ir mais 5 minutos. Ei, mal. Fogo. Já estás? Estou. Fui abaixo. Thank you.
coração? Não, bebê. Pois esta partida tens que ir para a cama lá. Tu vais ou vou? Hã? Cuidado, que bateu. Está no meio. Na baliza. Vou avançar. Vai estar à minha frente. Eu vou bater. Eu bati o cara. Ei, ele acertou. Não. Consegui só atrapalhar. Está no meio. Vamos bater? Consigo, mas não vais bater. Tu vais? Vou bater. Ai, Jesus, que estrutura. Temos os dois. Não consigo. Agora vai fora. Ui, agora deu. Mas eu, caralho, foda-se, mano. Puta. Agora vem para trás, mano. Foda-se. Pensava que tu ias lhe bater. Tá bem, então. É só pensar. Eu sei, ele é que tem um caga que bateu nesse algum. Nossa, vamos ficar nitro. Calma. Ele bate, será? Não. Está o golo. Oh! Como é que ele bateu? Eu bato. Boa, tá bom. Cuidado, é deles.
Olha se eu bati e o gajo não lhe conseguiu bater. Mas era bem. Nossa. Consigo? Ah, caralho, acho que eu primeiro. Fogo, mano. Ui. Foi isso. Eu bato. Vai. Não fazes nada. Eu bato. Eu vou. Vai ficar nisso, caralho. Não chego, mano. Ele destruiu, tinha acabado de renascer. Sabia, acabei de acordar. Nossa, acho que sim. Falhei, mano. Foda-se. Ui, ele também falhou. Top. Caralho, que merda. Espero que vou destruir. Top. É minha. Consegues? Ganda. Jesus, que coça. Anda, louco. Isso foi o quê? Calcanhar? Roda traseira. Cadê este traseiro? Escrevi bom. Diego quer dizer bom jogo. Ganda da voltas. Ai, mano, olha, vou passar a traseira. Vais para o COD? Mas vais jogar o que no COD? Ah, não sei, se calhar um multiplayer, não sei. Ah, se for jogar uma cena que depois jogar, dá-me meu. O multiplayer é pago, não sei se depois. Aí vais jogar, não, aí não vais jogar o aquele que é de 100, ou caralho? Não. Ah, então deixa estar. Aí vou mais uma contigo, anda. Estou a ouvir um filme, caraças. Anda mais uma. Aí. Eu acho que uma mulher foi cedo para cá, meu cara, consigo estar aqui mais tempo. Não, puto, vai para cá, meu, já é tarde. Fico até mais tarde hoje, o caralho, porque há bem garoto da escola. Sim, eu fico de férias. Ui, é uma equipa, jogou, já joguei contra estes gajos. Eu vou. Tua. Thank you.
É lá. Ai, quase. Espera que ela vai. Vai outra vez. Não, não consegui dar melhor. Quase que ainda consegui tirar, mano. Eu vi a merda que eu. Aí ainda tentei, mas. Foi bom. Grande toque. Calma que vou atrapalhá-lo. É tua. Ei. Tá lá. Vai, mano. Caralho. Tava difícil, mano. Vamos. Quais? Para a direita. Caralho, foi muito. Vai tu? Estou aí, ele vai bater. Ui, fez efeito. Ela vai para aí outra vez. Calma. Olha aí, toquezinho. Caralho, já puto. Foram os dois. Tenta arrebentar. Pac. Está lá dentro. Eu vou lá. Vai buscar boost. Está aí. Fora, né? O turista está a jogar, mano. Qual? E yeah, logo mano joga, que não pode. Vou adicionar aqui ao grupo. Mas vens ou não? Jesus. Ricardo, esse gajo não joga nada, pá. Eu não jogo um caralho, estou aqui a trabalhar. Vai tu, Ricardo. Aí no chefe, já se foda-se, eu dou um estouro. Tá aí o alma. É a mesma coisa de Bruno. Mete o micro, caralho. Tô lá. Eixa, foda-se, vou te ir lá. Ai que sorte que vai estar lá. Oi, passou-me por baixo a bola. Fudeu-me. É que sorte. Mano. Desculpa. Ah, estava a vir outro este.
Opa, mano, com vida. Mano, vou meter no meio. Pac! Era linda, foda-se. Já te convidei, caralho. Vamos ir uma daquele modo que tu gostas. Oh, bateu de lado. Vamos ir uma no Warzone Rumble. Está mesmo que eu tenho que aquecer. Sempre que eu tenho que aquecer, tá vendo? Aí eu fazer isso que eu também vou. Mas não estamos aí duas, estamos aí Warzone Rumble. Tá bem, mas espera aí que eu também já vou. Oh. Vai demorar muito. Ui, olha, uma planta interestelar, mercado negro. Está fora? Foda-se. Ainda vale para aí 20 créditos, ou caralho. Dá para dar. Olha, ainda ontem dei ao Tiago para aí 40 ou 50 plantas que eu tinha aqui, de todas que eu tinha. É, plantas? É cannabis, certeza. Lava o caralho, foda-se. Vendia se ele quisesse. Então, os políticos andam aí a plantar e a vender, os políticos, porque é que um gajo não pode? O Ricardo disse, o Tiago disse-me que eu tenho uma planta com 9 mil créditos, caralho. Ai, aquela do. A caveira. Ou entrar a ela. Olha, tu vais jogar COD, não é? Ah, vou sair daqui. Não sei jogar COD. Tchau, mano. Vai para a puta de palha. Tchau, mano. COD é para a pandemia. Depois eu dou-te o número autorizado. Mas já entravas ou ela? Calma, está nervosa. Estou ao que eu quero jogar, mano. Um B-Zumba a partir do sair. Não interessa. Hoje não, que hoje não se pode sair. Calma, vamos só uma partida destas para aquecer estas horas. Mas tu vai aquecer os tomates, mano. Mano, é só uma, é só uma. Essa me cega. Calma, estou truque, já estou truque, estou. Agora entrar. Tchau. Olha aquela gaja. Vocês conheciam a gaja que ficou sem entrar? Não. O turista após conhecia. Eu nunca a vi, mano. Mano, esta merda está a demorar muito. Estou passado. Ui, olha a skin do Altman Joker. Tchi! Que pro, mano. Ih, tá atendido. É linda, é, não olhaste para a cara dela ainda, de certeza. Viste a escola? Agora estou a fazer um competitivo. 3 checas estou a dar. Hoje estou a curtir esta merda, o que é que és? É raro. Estar a gostar de boa jogar. Boa, Marta, tem muito no Ricardo. O cara é jogar bem, mano. Ih, moço, falei, foda-se. Pois é, raro também jogar bem. Bem, mas eu sou capaz de jogar COD agora, está-me a perceber por acaso. Não. Mas vocês, ai, jogam, vocês vão jogar um dame? Eu pode ir, mas não vou ser nesta partida agora. Ui, eu demoro até chegar aí. Tchau, tchau, vai com o. Foda-se, falhou. Joga.
vai ser um trampo, vou chamar mais tipo nosso. Competitivo! Estás no Rocket League, meu amigo? Competitivo! Isto é Warzone Rumble? É Warzone, mano, é? Ou é Warzone Rumble? Mano, também eu, mas estava a demorar muito a entrar, eu me diria isso. Estava a demorar muito. É um filho da puta, se quer dizer. Ah, ah, ah! Não é, oh, oh! Tretas, tretas, tretas! Olha, já para aí, chega! É mais um oito. Vamos que cá, outro. Primeiro tu que está acabado com a casa de começar a jogar. É impressão manhã o minimapa está diferente. Tá, mano, tá, por acaso está. Está mais afastado, não está? Tá, como é que ela achaste que fosse assim? Oi, mas desde quando é que está assim, mano? Não sei, mano, foi agora que eu vou lá para a tua e não está lá assim. Pois. The fuck? Também estou a reparar a ser as outras coisas. Apaga mais essa merda. Apaga isso, ou cadê isso? Foda-se. Tem calma, cara. Eu vou tirar primeiro. Eu vou esta. Estás muito nervosas, vão ser. Estou nervosa. Desculpa lá. Estão muito nervosas. Olha lá como ele joga. Tudo aqui é esta merda. É o comando cheater. E é o comando cheater, mano. Quem sou eu? Quem sou eu? Ninguém. Oh well, depois diz-me um favor. Depois faz-me um favor, mano. Vai às options. Audio, diz-me qual é a tua primeira opção. Onde diz audio mix. Home theater. Hã? Home theater. E dá para ouvir bem os passos? Tá. Eu estive a usar. Eu subo os tiros, mas os passos cagam nesse. Tens um AB, mas não uso já. Manda o AB, tem que dizer. Manda, tá ali gente, mano. Manda o AB. Está sozinho este banho. Jesus. Mano, nem consigo ver se está dentro ou se está fora, mano. Juro que não consigo ver, mano, se está dentro ou se está fora. Já matei o gajo, mano. Não, mano, eu sei, mas eu não conseguia ver, mano. Não é passado minimal. Top, mano, eu prefiro assim. Ei, pá, loupa neste momento. E o turista mal. O turista fica aqui, vamos já comprar o loupa. Exato, fica aí. Já vamos fazer o alto ainda? Então vamos ter em 5, 4, 3, 2, 1. Agora já temos, olha. Há muito dinheiro. Vai te foder a mamada, vamos fazer essa merda. Vai trabalhar. É, não andas ali a lavar pratos como eu. Não, mano. Andas-te na escola, mano. Andas-te na escola aí. Ei. Bom, para o professor, mano. Essa smoke outra vez? Yeah, mano, mandei-lhe mal, desculpa. M5, tu tens isso, tu é bandário? Olha, meu! Já, fui eu que lhe pus, mano, quando fui à casa dele, não é? Se não. Bora, entra no carro. Vamos aqui, olha, no verde. Sabes conduzir turista, não tens carta, mano. Vai para o verde. Olha, estás no jogo, não estás na estrada, também podes ir para onde tu quiseres. Podes ir do passado. Vais aqui. Aí, mano, está bem pequenino, mano, é sério. É, prefiro assim, mano. Olha, abre o mapa e aumenta, né, que eu sou? Já vi, mano, tá muito mais fixe assim. Ó,
Falta esse carro, tem calma. Falta, mano. Ai, ninguém de comboio. É, mano, como é que matou, mano? Gui, é bom jogo, que eu vou. Dá um pra, que é isso? Roubado o comboio, mano. Os gajos nem drop tinham, o gajo tinha 21 balas e matou-me. Foda-se, fiquei preso na puta da porta, mano.